a expansão, a proliferação da Covid-19. É uma barreira ali na tabela que é importante a gente utilizar. Eu volto contigo, Vitinho. Urra, meu! Ô, louco! É o vapor, né? É um baita no vapor. Delta Revenant. Pensa, um aparelhinho da hora. Aqui a garrafinha. Tá ligado? Aqui o cara joga o líquido pra cima. Ó, aperta aqui. Ó, tá sem líquido. E aqui. E tem um mais simplesinho, né, ó. É.